Fala, meus amigos, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do nosso canal Samuca FZ. Tá piscando, tá gravando. É isso, tá piscando, tá gravando. Pra quem tá conhecendo o canal agora pela primeira vez, nos dê uma oportunidade se inscrevendo e ativando as notificações. Instagram samuca.jw, sempre eu deixo o link do Instagram na descrição do vídeo. A gente tá indo agora. Para o trampo da madrugada. São exatamente aqui no posto, são exatamente 23h31. Meu amigo aí, o Hugo, que eu tirei as folgas pra ele, perguntou se eu queria ir hoje na segunda-feira, pra falar dele também. Normalmente eu vou de domingo, todo domingo. Ele perguntou se eu queria hoje também. Aí eu fogo, eu vou. Apesar que eu vou ter que entrar no outro trabalho às 7h30 da manhã, entendeu? Vou sair 6h30 da manhã. Vou sair 6h da manhã desse aí da vigilância que eu tiro a folga do Hugo, do amigo Hugo. Mas é isso aí, de vez em quando é bom a gente dar aquela correria mais apertada. É. De hora que eu chego no trampo, ainda tem gente que tá com mais sono do que eu que passei a noite acordado. Que passa a noite acordado. Fogo! Quase sempre quando eu passo aqui nesse sinal, tá fechado, quase. Incrível. É incrível, rapaziada. Sinal que quase sempre quando eu passo aqui, tá fechado. Exatamente aí, 23h33 da noite. Como é que tá o áudio, rapaziada? Estamos testando aí o microfone de lapela aí, a DJ aí. DJ aí, o micro. DJ aí, mic 2. Durante a live tava meio que embaçado o áudio. A gente tá tentando melhorar também a qualidade da imagem durante a noite, porque apesar que a noite é fogo. Exatamente 23h34. Bora o sinal. Normalmente o sinal tá demorando bastante. Ah, pra quem é novo no canal, tá conhecendo o canal agora pela primeira vez, pra você que pensa em vir pra Portugal ou ir de Portugal pra outro país, não se esqueça aí, você deve fazer um seguro viagem. Seguro viagem que eu recomendo é na Seguros Promos. Eu recomendo a Seguros Promos porque eu sou afiliado da Seguros Promos, entendeu, rapaziada? Tem o seu cupom, meu cupom também. Você utilizando meu cupom, você ganha desconto no seu seguro viagem ou viagem do Brasil para Portugal, do Brasil para os Estados Unidos ou para qualquer lugar. E também a conta da Wise, que é a conta multimoedas aí, que você adiciona saldo em libras, em euro, compra dólar, vende dólar, compra real, vende real, compra euro, vende euro. Conta multimoedas, aceita em vários países.
Pra quem pensa em viajar pra fora, é top. E a gente tá passando aqui próximo ao McDonald's da Antas. Os estafetas já estão aqui a bordo. Muito estafeta aqui. Quem sabe aí, em breve a gente vai estar de estafeta novamente, gravando os motovlogs de estafeta. Quando ativar a nossa continha aí, a gente vai... Ó, lotado de estafeta, minha gente. Quando ativar minha continha aí da... Uber, quando eu tiver com a conta da Uber, vai ser top. Olha o estádio do Dragão logo na nossa frente. Normalmente eu venho por aqui quando eu vá pro... É que esse trampo da madrugada, que eu trabalho na madrugada, é aqui próximo ao terminal intermodal de Campanhã, entendeu? Aquele local onde o pessoal pega autocarro, estádio do Dragão, olha só. Opa, ainda não vim ali tirar foto daquele lado. Quer dizer, ainda não vim nem assistir um jogo. Tem que assistir um jogo aqui pra ver como é que é, né? Ó, por onde é que entra os autocarros aí, ó. Dos jogadores, das seleções. Aqui no tempo de jogo, quando tem jogo aqui no Estádio do Dragão, vou te falar, viu? É lotado, mas lotado mesmo. Normalmente quando eu venho trabalhar durante a noite, eu sempre trago comigo uma garrafa com café. Café, às vezes eu trago pão. Hoje eu estou trazendo pão. Trazendo pão e café. O horário que bate mais sono é basicamente quando está chegando ali nas 3 horas da manhã, 4 horas da manhã. Que bate o sono, entendeu? Mas como eu não durmo, eu tô tentando acordar, o que é que eu faço? Quando bate o sono, 3 ou 4 horas da manhã, eu levanto, fico caminhando com a toa, boto fone de ouvido assim, em um ouvido só e pá com uma música bem altinha pra disparar mesmo. O cara fica acordado. Ó, o terminal intermodal de Campanhã. Eita, rapaziada, não vejo a hora de conseguir trocar minha carta de condução. Pra me pegar um autocarro desse aqui. Se eu tivesse a carta portuguesa, eu já estaria trabalhando com, ou com pesados, ou com transporte de passageiros, ou TVDE, ou então um autocarro igual esses aqui, ou a estação intermodal de Campanhã, que é gigante, hein? É top. É top. E é isso, mais um dia. Hoje é quanto mesmo? Hoje é 4/11/2024. Digo que eu tô gravando esse vídeo pra vocês. Nesse mesmo dia de hoje tive uma notícia animadora aí com relação à regularização aqui em Portugal. Tá nos vídeos anteriores do canal. Não esqueça de acompanhar os vídeos anteriores, beleza? Forte abraço a todos vocês que acompanharam o vídeo até agora. Tamo junto, meus amigos. Até a próxima e fui!